Massa de esfirra com batata. Ingredientes: uma batata cozida e bem amassada, um ovo, 1 colher de sopa de fermento biológico seco, 3 colher de sopa de açúcar, 1 colher de sopa rasa de sal, 1 quarto de xícara de óleo, meia xícara de leite, 500 gramas de farinha de trigo. Preparo. Em uma vasilha, misture a batata com o ovo, fermento biológico, açúcar, sal, óleo e leite até obter uma massa homogênea. Acrescente a farinha aos poucos, sovando com as mãos, até que fique com uma consistência macia. Sove por pelo menos 10 minutos. Cubra a massa na vasilha com um pano de prato e deixe descansar em um ambiente levemente aquecido até dobrar de tamanho. Coloque a massa em uma superfície lisa e enfarinhada. Corte a massa e faça bolinhas de 60 gramas, modelando com as mãos. Envolva as bolinhas com fubá e coloque-as separadamente em uma assadeira, com uma boa distância entre cada uma. Deixe a massa descansar novamente, até crescer mais um pouco. Com o fundo de um copo redondo, amasse as bolinhas, deixando as bordas levemente mais altas que o centro. Adicione o recheio de sua preferência e modele a massa, alargando o diâmetro do disco. Asse em forno pré-aquecido em temperatura média até que as esfirras fiquem douradinhas nas bordas. Massa de esfirra.